Saudações, pessoal! Estamos aqui na Piaça agora, Guarujá. Aliás, já estamos aqui na entrada do Guarujá. But, pela primeira vez aí, furou o pneu da frente do Mumu na estrada. Aliás, a primeira vez que furou na estrada. Teve uma vez que deve ter furado na estrada, mas a gente percebeu dentro da cidade só. Furou na estrada numa curva. A gente conseguiu segurar a moto sambou muito, mas a gente conseguiu segurar. Vamos parar no posto de gasolina ali na frente. Se tiver aberto o posto, ou procurar um abrigo mais seguro e chamar o guincho, né? A gente paga seguro pra isso. Chamar o guincho e amanhã a gente vai atrás de acertar esse pneu. Tô murcho, né? E vamos correr atrás agora de um lugar pra trocar amanhã ou na terça-feira. A gente veio trabalhar aqui. Sorte que a gente não depende da moto quando a gente chega aqui pra trabalhar. Então, é isso aí. Estamos mostrando aqui pra vocês. Murcho, galera. Murcho, pneu. Mas, firme e forte. Não há motivos para desespero. E é isso aí, galera. Valeu, forte abraço.